Clash of Clans Dicas. Visite agora! I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap it crew. I roll out. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, um bug doido, uma loucura aconteceu no Clash Royale. É o seguinte, o Victor me chamou e falou: cara, olha que doideira, eu utilizei o raio e o raio não saiu na batalha. E não aconteceu nada, descontou do meu elixir, saiu a carta do meu deck. Ou seja, eu utilizei ele na batalha e não aconteceu nada. Vamos ver se ele tava de brincadeira ou não. Ele selecionou ali, ó, jogou, não aconteceu nada, nada, nada. Deduziu o elixir dele, saiu a carta do deck, ou seja, ele utilizou, ele clicou nela e utilizou, mas sumiu. Não apareceu nada na tela, não deu raio em nenhum lugar. Que loucura, e esse é aquele raio que dá várias pauladas, tá ligado? Não é aquele só, é aquele que dá a paulada mesmo, dá várias bancadas. E nada aconteceu, muito louco, né, rapaziada? E aí ele vai tentar novamente, então eu vou mostrar pra vocês aqui. A batalha tá comendo, solta, ele contra o gringo aí, o Joshua, o Victor tentando chegar junto, tentando batalhar com o maluco e tentar conseguir ganhar. Porém, com um bug desse deve desestabilizar o maluco, né, mano? Eu ia ficar puto na hora. Vamos ver, ele vai tentar utilizar novamente o raio, então vamos ver se ele vai ser agora, se vai ser daqui a pouquinho. Vamos acompanhar junto. Prestem atenção sempre no elixir que vai ser deduzido, vai diminuir, ou seja, vai utilizar o elixir pra jogar o raio, mas o raio não vai sair. Acho que é agora, e vamos ver se vai ser agora, que a gente já dá uma olhada aí. Acho que é agora que ele vai utilizar e não vai acontecer nada novamente. Fica de olho aí, ó, acho que é agora, hein. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai soltar, vai, agora ele vai usar. Quando chegar ali no 10, vai soltar. Clicou. Soltou, nada aconteceu. Reduziu o elixir. E aí, mano, mano. E aí, mano, e aí. E aí, mano, cadê a concentração do maluco? O maluco perde a concentração assim, mano. Você é louco, brother. O negócio é doido. E aí ele continua batalhando. Imagina o sangue frio de continuar lá e ver que aconteceu isso daí. Ele foi prejudicado e nada aconteceu. Isso é um bug? Isso é um erro? Não sei, cara. Que loucura. Eu sei que ele clicou, ele jogou na tela, descontou o elixir, mas não aconteceu nada na batalha. Que loucura, hein, rapaziada? Muito louco o negócio. E aí, o cara vai atacando aqui e ele vai tentando se defender ali, como se não tivesse acontecido nada, mas, cara, ele deve ter ficado muito puto. Ele me chamou lá na hora, falou: meu, olha que loucura que aconteceu, mano! E aí eu fui ver qual que era. E aí eu vi que o negócio era sério, mano, cê é louco. Pensei que era brincadeira dele, falei: mano, não é possível. Como é que vai sair do negócio e não vai usar? Tanto que ele fez agora, ó, ele tem ali a carta do raio, mas ele não vai utilizar até o fim, porque falou: porra, duas vezes que eu cheguei lá, utilizei 6 pro bagulho e não acontece nada. Eu vou utilizar de novo? Mas nem... É isso aí. Nem ferrando ele vai utilizar de novo. E aí ele tentando se defender de alguma forma ali, ó. Muito complicado. Ele soltando ali as tropas pra se defender, tentando chegar junto na torre do adversário. Mas fica complicado, o cara com duas tesas, com o príncipe do lado direito aqui, ó. Ele se defende com os esqueletos. Mas jogar os esqueletos lá do lado de lá da batalha, né, é muito complicado. O príncipe chega aqui e aí vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Se inscreve no canal, deixa o seu like, é nóis, fui!